Amores, tudo bem com vocês? Gente, aqui é o canal da Ana. Sejam todos muito bem-vindos. Você que é novo por aqui, deixe o seu like, se inscreva no canal, faça parte dessa família, não perca tempo. Aqui é o canal da Ana, onde você encontra a rotina de uma dona de casa, comprinhas, passeios, vlogs, ideias, criatividades e muito mais. Então, bora pro vídeo de hoje. Bom, gente, como sempre eu começo, como eu já falei, lavando louça, fazendo comida, eu já me adiantei por aqui, tá? Aqui eu já fiz um arrozinho, tá bom? Já esquentei o feijão de ontem. Eu esquentei porque como eu fiz uma panela bem cheia, deu pra ontem e pra hoje. Porque assim, gente, eu não gosto de deixar assim, tipo, todo dia fazer feijão, porque haja gás, né? Então, eu pego, faço... É um dia e já deixo, já faço o suficiente pro outro dia. Aí eu tô só aqui esperando aqui o peixe, né, dar uma descongeladinha um pouco mais pra me temperar ele. Aí eu vou temperar esse peixe e eu tenho aqui uma novidade pra vocês, tá? É, chegou, gente, o papel de parede que eu falei pra vocês que eu tinha comprado no, na Shopee. Pra decorar lá o quartinho dos meninos, né? A partezinha que eu fiz pra ser o quartinho deles. Então, chegou. Já tá aqui comigo. E eu vou fazer um vídeo. Eu vou fazer um vídeo, tá? É, mostrando pra vocês. Deixa eu colocar bem aqui assim o celular. Eu vou fazer um vídeo mostrando pra vocês. Eu colocando papel de parede e decorando o quarto. Ia ser hoje, eu ia fazer isso hoje, mas como eu tenho outras coisas pra fazer, eu quero assim que seja um dia de sábado. Porque dia de semana, gente, é muito corrido, né? Tem crianças pra levar pra escola, comida, e arrumar casa. Aí você já viu, né? Então, chegou. Eu acho que dá, gente, porque aqui tem 5 metros, né? Aí eu vou explicar pra vocês tudinho no próximo vídeo, tá? Aí eu vou guardar aqui. E vou aqui organizar esse quarto rapidinho, porque eu vou ter que buscar a Juliana, que ela tá me esperando, né, pra me buscar ela na casa da avó. Então, eu vou só arrumar aqui essa cama, que tá bagunçadinha, uma arrumação básica, tá? Já varri ali a cozinha, já limpei a cozinha, e é isso. Bom, gente, já que deu uma organizada aqui no meu quarto, passei uma vassourinha também. Agora eu vou buscar a Juliana. Vocês vão me acompanhar. Vou buscar a Juliana, que tá pedindo pra me buscar. Que filho é assim, gente? É desse jeito. É uma mala. Licença, Peroline.
Sai, que é pra me buscar. Mereço. Bora. Não esquece de... O povo. Hoje o vídeo, gente, é só pra mostrar mesmo pra vocês um pouco de como tá por aqui as coisas. O sol tá uma belezura pra pegar uma marquinha, um bronze. E é isso. Pega aqui a moto. O capacete de Guilherme não tá por aqui. Bora. Ela já chegou, aí faz eu ir buscar ela. Talvez ela leve e traz um monte de mala. Ui! Toda vez ela sai, aí leva uma mala, aí volta com outra mala. Misericórdia. Já não tem paradeiro, não. Agora eu vou botar aqui a moto pra dentro e continuar o vídeo, gente. Vou temperar aqui o peixe. Eu vou botar, gente, só sal mesmo e limão, tá? Só sal e limão, porque como é pra fritura, é só sal e limão mesmo. Tirar aqui a bacinha daqui, ajeitar o celular. Eu vou botar só sal e limão. Aí eu vou deixar pegar aqui um tempero pra depois eu fritar. Bom, gente, aqui eu vou mostrar um pouquinho do quartinho dos meus filhos, tá? É humilde, gente, mas é o que eu tenho pra mostrar pra vocês. Aqui, como vocês sabem, é tudo transparente, não tenho nada a esconder a ninguém. Então, aqui, gente, nesse quarto, ele é bem grande, né? Então, a gente colocou o guarda-roupa pra dividir aqui bem no meio, tá? A gente ia colocar um gesso, né? Uma parede de gesso, mas fica muito apertado. Com o gesso mais guarda-roupa, a gente resolveu botar só o guarda-roupa pra dividir a parte que é de Juliana, que é essa aqui, e a outra parte, gente, que é a dos meninos, que é a do lado de lá. A gente pretende arrumar os dois ladinhos, tanto da Juliana como dos meninos, tá? Então aqui eu tô querendo comprar prateleiras, eu tô querendo colocar, gente, umas luminárias aqui embaixo, porque é bem... Gente, como eu mostrei pra vocês aí, né, o quartinho dos meninos, a gente colocou ali aquele guarda-roupa pra poder dividir, porque tava...
só um vão, né? Só um quarto pra todo mundo. Deixa eu tirar logo aqui essas roupas aqui do quintal também. Então, tava só um quarto pra todo mundo. E aí a gente fez isso. A gente botou o guarda-roupa. E lá no guarda-roupa, tô querendo botar o papel de parede pra poder ficar como uma parede mesmo, né? Ainda falta comprar a coxa dos meninos, que eu quero as duas iguais. O colchão também do Mikael. Então, vou providenciar tudo isso pra poder eu estar fazendo um vídeo só organizando o quarto pra vocês, tá? Pra mim estar compartilhando aí com vocês, na verdade. E é isso, amores. Vou drobar aqui essas roupas. Tirar todas essas roupas daqui. Vou drobar elas e colocar mais na máquina pra mim estar drobando de novo. Estendendo, que a vida é assim, né, gente? Todo tempo é roupa. Droba roupa. Estende roupa. E é isso. E até os próximos vídeos.